Você já se questionou o quanto a adubação foliar e os protetores podem potencializar a produtividade da sua lavoura? Nós, do TQA, Departamento Técnico do AgroGalax, temos a resposta. Antes de falarmos sobre isso, precisamos entender sobre a lei do mínimo. Ela diz que a produção de uma cultura é limitada pelo nutriente em menor disponibilidade, mesmo que todos os outros estejam disponíveis em quantidade adequada. Dito isso, começamos a entender o porquê o molibdênio se torna uma peça-chave na fixação biológica de nitrogênio, já que ele atua diretamente neste processo. Sem ele, o nitrogênio não estaria de forma assimilável pelas plantas. Já o cobalto, ele é precursor da leguminoglobina. Sua principal função é manter os nódulos ativos durante o processo de fixação. Na ausência deste nutriente, os nódulos não estariam na cor avermelhada, por exemplo. Outro nutriente importante é o manganês. Ele desempenha uma função essencial na síntese da clorofila. Quando a aplicação do glifosato é feita no pós-emergente, o produto pode causar deficiência, deixando as plantas amareladas nas nervuras centrais. É importante estarmos de olho na dinâmica de absorção, transporte e assimilação dele nas plantas. No próximo vídeo falaremos sobre os nutrientes na fase reprodutiva das plantas. Fiquem atentos às nossas mídias digitais. Conheça também o nosso blog, que contém muitos conteúdos técnicos como esses. Para maiores informações, procure um de nossos consultores técnicos. Campanha Safra Nutritiva, protegendo e ampliando a sua produtividade. Uma campanha AgroGalax.